Ó, essa aqui tem que segurar pra não rir muito aí. Pra não passar mal. Ó, é assim, ó. Tinha um pato na beira da lagoa. Aí veio um fanho andando. Vocês sabem o que é fanho, né? Que tem que saber pra entender a piada. Fala, fanho. O fanho, né? Que fala. Aí veio o fanho andando. Vocês conhecem as gírias do Rio? Do Rio? É. Ah, vocês são de São Paulo. Conhece. Que ó, aí ele foi, aí o cara foi andando na beira da lagoa e pisou no pato. Aí o pato, ué. Aí o fanho, ué, beleza? Você não entendeu nada. Ô, John,